Já bateram as bolas. Mas esse caralho é que fez a Ah, psique! Olha, agora foi uma garrafinha. Um danoninho. Era só um bocadinho. Deixa eu ir. O fogo que não vai mais. Daniel, um danoninho, caralho. Era mais um bocadinho. Olha, o que é que faz a muito? Olha, as garrafas de vinho do Porto. Olha, gente, olha. Daniel, sujeitas para trás. Onde estás? Até onde é que estavas? Daniel! Ah, estás com ele, está bem? Está bem, deixa de estar, vá. Deixa de estar. Ah, está bem, deixa de estar. É pena ter aquelas malas à frente.